Resumo do mercado da bola. O Vasco da Gama anunciou o argentino Manuel Capasso. O defensor chega em definitivo do Atlético Tucumã e não teve os valores revelados. O CSKA da Rússia pretende exercer a opção de compra do lateral esquerdo Moisés, que pertence ao Inter. O preço estipulado no contrato é de 8,3 milhões. O Fluminense encaminhou o empréstimo de Calegari ao Los Angeles Galaxy da MLS, que pagará 300 mil euros. O acordo prevê uma opção de compra em mais 2 milhões. A pedido de Vitor Pereira, o Flamengo cogita a contratação de Fausto Vera. A contratação não é nada simples e o Corinthians não deve facilitar a negociação. O PSG não está contente com o comando de Gaultier e pode ir atrás de um outro nome na próxima temporada. O técnico José Mourinho da Roma seria uma prioridade.